trabalhar com crédito no Brasil é algo desafiador, mas ao mesmo tempo você tem a recompensa. Pensar que é um país onde a renda per capita familiar é R$ 1.800 e 70% das empresas fatura até 80 mil por ano, de fato, o crédito precisa ser um aliado para que as pessoas e as empresas prosperem. O Bradesco, ele nasceu com o propósito de ser um banco inclusivo há 81 anos atrás e, desde então, ele foi perpetuando essa proposta e incrementando, usando tecnologia e fazendo com que aquela sociedade em volta dele prosperasse. Hoje a gente está no Brasil inteiro, são quase 70 milhões de clientes que fazem parte hoje do Bradesco. Hoje o Bradesco é um banco em plena transformação, que continua usando tecnologia para fomentar o desenvolvimento da sociedade como ele sempre fez, e a gente vê isso refletindo em várias áreas, como no crédito. O crédito é a principal alavanca de transformação de uma sociedade. A gente recebe no banco 40 milhões de aplicações de crédito por ano. E a gente tem que fazer isso através do uso de tecnologia, através de um conhecimento exato de quem é cada cliente e o que eles precisam. A FICO é a nossa principal plataforma de decisão. Para que a gente consiga ter uma operação de crédito bem sucedida, a gente precisa de algumas coisas, né? Primeiro, a gente conhecer muito bem o consumidor, a gente precisa tomar decisões o mais rápido possível e a gente precisa ter um olho firme na sustentabilidade. E a FICO faz parte disso, né? Ela consegue atender a gente nesses três pilares. Então, a gente faz a decisão de crédito, de preço, de produto e a gente coloca isso na mão do cliente através de um aplicativo para que ele possa escolher qual é o produto ideal naquele momento de vida dele. O Bradesco sempre esteve ao lado do Brasil, ele é um retrato da população brasileira. Hoje a gente tem 60 milhões de clientes na nossa base, eles retratam o que é o Brasil e a gente acredita que a FICO, junto com o Bradesco, pode fazer essa jornada ser ainda mais bem-sucedida. Meu nome é Janaína Antoniassi e eu acredito muito que a transformação da sociedade se dá através das pessoas. E o crédito, ele é um aliado e vai continuar sendo.